Thank you.
送到了你身边，好运来点点头，福星来眨眨眼，尝一个饺子，美美滋滋乐开了笑颜，挂上了红灯笼，贴上了新春联，把快乐做成年夜饭，才格外的香甜，一家子情融融，一家人心相连，送一份祝福，喜气洋洋，日子红艳艳，拜新年，那拜个吉祥年，红红火火，亲亲切切，感动了春天，拜新年呀，拜个幸福年，一年四季岁岁平安，家家都团圆。乐呵呵的一年，甜蜜蜜的一年，斟满了想念，举起杯，许下一个心愿，为父母敬一杯，为儿女干一杯，祝福你身体健康，万事如意又一年，挂上了红灯笼，贴上了新春联，把快乐做成年夜饭，才格外的香甜，一家子情融融，一家人心相连，送一份祝福，喜气洋洋，日子红艳艳，拜新年呀，拜个吉祥年，红红火火，亲亲切切，感动了春天，拜新年呀，拜个幸福年，一年四季岁岁平安，家家都团圆，新年到，笑一笑，提起花灯去看花炮，来端秧歌，牛喜花腰，十五龙我唠一唠，新年到，笑一笑，幸福幸福来报道，叫上全家男女老少，绽放微笑，拜新年呀，拜个吉祥年，红红火火，亲亲切切，感动了春天，拜新年呀，拜个幸福年，一年四季岁岁平安，家家都团圆，新年呀，拜个吉祥年，红红火火，亲亲切切，感动了春天，拜新年呀，拜个幸福年，一年四季岁岁平安，家家都团圆，一年四季岁岁平安，家家都团圆。Senhoras e senhores, autoridades, amigos, muito boa noite. 女士们、先生们、各位来宾、各位朋友，大家晚上好。Sejam bem-vindos aos festejos de mais um ano novo chinês e também à comemoração dos 200 anos da imigração chinesa no Brasil.欢迎大家来参加巴西青年总会组织的春节联欢晚会，在这次晚会上，我们也将庆祝华人移民巴西200周年。Esta celebração faz parte da série de eventos realizados pela comunidade chinesa para comemorar o bicentenário e ter o apoio do consulado chinês em São Paulo。这是我们巴西华人华侨在总领馆的领导下，华人移民巴西200周年的一系列活动中的其中之一。Hoje a iniciativa é da Associação Geral de Kitchen do Brasil e conta com a força do apoio de todas as outras associações。今天这场晚会是巴西青田总会在圣保罗各侨团的支持下主持去进行的。O ano novo é a celebração mais importante do calendário chinês. No dia 10 de fevereiro, entraremos no ano da serpente. 春节是我们中华民族最重要的一个节日。那么明天的春节将于公元的2月10号正式进入。那么我们明年的这一年是蛇年。Já a imigração chinesa teve início quando, em consequência da ocupação de Portugal
por tropas francesas de Napoleão, a corte portuguesa veio para o Rio de Janeiro, se tornou a sede do novo Reino dos Brasileiros. 有关华人移民巴西的历史是这样的，当初为了躲避拿破仑的入侵，葡萄牙王室移民到整个迁移到巴西。Bom, e hoje estamos aqui para celebrar esses dois acontecimentos. Será uma noite de festa, de música, de dança e até de prêmios. 那么今天晚上我们将以欢歌笑语来迎接中国的新年，那么也有很多精彩的奖品等着大家来抽取。São três carros. 可不是吗？有三辆汽车。Bom, e hoje estamos aqui então para celebrar esta noite. Todos os eventos.Do bicentenário chinês tem a liderança da Associação Chinesa do Brasil. 那么我们还要告诉大家，是所有的这个巴西，华人移民巴西200周年的活动，都是我们圣保罗各侨团在巴西华人协会的领导下进行的。Um agradecimento especial ao deputado Arnaldo Faria de Sá, nosso deputado federal, que esteve aqui até agora há pouco.那么我们要感谢巴西联邦议员 Arnaldo Faria de Sá 的出席。Senhor Rubens Fossati, representando o presidente da Câmara Municipal de São Paulo, o nobre vereador José Américo. 那么还有 Senhor Rubens Fossati, 市议会José Américo 议员的代表。Senhor Glauco Robson Vicente, que representa o secretário estadual do Meio Ambiente, Bruno Covas.圣保罗环保厅 Bruno Covas 的代表 Senhor Claudio。Senhor Henrique Fagundes é o subprocurador geral da República。还有我们联邦的副检察官 Henrique Fagundes 先生。O nosso eterno deputado federal William Wu, atualmente presidente da Associação de Amizade Brasil-China。那么今晚来参加我们这个晚会的还有。前联邦议员，现今的巴西中国友好协会会长威廉武先生。E as todas autoridades da colônia chinesa, um agradecimento especial pela presença. 我们也感谢巴西华人各侨团的会长们来参加这个晚会。Recebemos aqui duas mensagens. A primeira do excelentíssimo governador geral Alckmin, que parabeniza.A realização dos festejos. 那么我们也收到圣保罗州州长奥克敏对这个晚会的贺电。E também do prefeito Fernando Haddad. 还有圣保罗市长 Haddad 先生的贺电。E nessa cerimônia de abertura, gostaria de convidar então o presidente da Associação de Kinchang, que é anfitrião da noite, senhor Fábio Ye Shou-Yu, por favor. 现在我们以热烈的掌声欢迎他。
样美好祥和的夜晚。首先请允许我代表巴西青年同乡总会对各位嘉宾朋友们的到来表示最热烈的欢迎和最诚挚的感谢，并祝愿大家在新的一年里事业顺利，身体健康，家庭美满。2012年对我们伟大的祖国，对中巴关系，对我们青年同乡总会都是一个非同寻常的一年。在这一年，神九是升天，成功对极天宫，前景勇探7270多米深的深海，辽宁号航母的成功服役，让我们旅居海外的侨胞倍感自豪。在这一年，18大的胜利召开，中央领导新老交替的胜利完成，两岸关系和平发展，祖国的各项事业蓬勃发展，为我们侨胞在海外提供了更坚强的后盾。这一年，温家宝总理访问巴西，中巴经济、文化、金融、科技领域交流更加频繁，合作成果显著，为我们在巴西的发展提供了更广阔的平台。这一年，恰逢我们华人移民巴西200周年，在使馆领馆的带领下，我们旅居巴西的华人华侨举办了一系列的纪念活动，传播了祖国博大精深的中国文化，展示了我们华人自强不息、积极融入当地社会、努力拼搏的良好形象。也在这一年，我们巴西青年同乡总会成功顺利地完成了换届选举，很多年轻有为精英的加入，为我们同乡会注入了更多的活力。在2013年，我们青年同乡总会会继续发扬团结奋进和谐共处的精神，积极开展各项会务，积极参与使馆领馆的各项工作活动，继续日新服务侨胞，努力为广大侨胞同乡提供一个更加温暖和谐的海外之家。最后再次感谢各位嘉宾朋友的光临，祝愿今天的晚会圆满成功，祝愿在座的各位嘉宾朋友2013年生意兴隆，工作顺利，万事如意。谢谢大家。Para nosso desenvolvimento no Brasil. Este ano,
convidar então agora a presidente da Associação Chilena do Brasil, senhora Idali. 下面我们以热烈的掌声有请巴西华人协会会长李少玉女士致辞。尊敬的巴西青田同乡会会长叶仲永先生，监事长徐卫国先生，尊敬的圣保罗总领馆山荣茂总领事，还有吴英副总领事、李世林领事，包括我们全体领馆全体官员，尊敬的各位侨领、侨团、侨胞们，大家晚上好。刚刚我们叶会长也说过了，2012年是我们巴西华人移民200年的纪念。圣保罗华人华侨在大使馆和总领馆的大力支持与帮助下，举办了200年纪念的展览会，出办了我们的纪念车，还有出版了200年的纪念邮票。现在我们全球还自己的在筹备建一个纪念碑。这次活动得到了巴西社会的民众响应，宣传和树立了巴西华人，我们华人在巴西的良好形象。市民在新的一年里面，我希望我们每一个侨胞、每一个华人，自己融入巴西社会，回归巴西社会，为中巴两国友好的贡献做出更好的力量，同时自身发展来支持祖国的建设，为祖国争光。最后，在我们蛇年之战到来之时，我代表巴西华人协会向圣保罗全侨的华人华侨，在新的一年里面，祝愿你们多财气、富满天、身体健康、家庭幸福、万事如意。最后，非常感谢青田同乡会今天晚上的晚会，要谢谢你们的主席和策划，更祝愿你们晚会圆满成功，谢谢大家。Senhoras e senhores, boa noite. Primeiramente, gostaria de cumprimentar nosso cônsul geral em São Paulo, senhor São Romão, e demais autoridades presentes. Em 2012, completamos 200 anos de imigração chinesa no Brasil. Esses 200 anos foram marcados pelo esforço e dedicado dos imigrantes chineses aqui no Brasil. Hoje, a nossa comunidade chinesa no Brasil contribui cada vez mais para fortalecer os laços entre os dois países. Espero que esta celebração inspire a todas aqui presentes a fazerem parte de uma ponte de amizade e a parceria para que para essa relação poder crescer cada vez mais. Muito obrigada. A palavra então o presidente da Associação de Amizade Brasil-China, William Fu. Em primeiro lugar, gostaria de cumprimentar nosso excelentíssimo cônsul-geral, senhor Su Romão, e toda a sua equipe aqui presente, presidente Fábio Nier, presidente da Associação Geral Quintian do Brasil, senhora Li Saui, presidente da Associação Chinesa do Brasil, senhor Fernando Wu, presidente da Câmara de Comércio Brasil-China, na pessoa do subprocurador Rubens e também na pessoa do senhor Glauco, representando a Secretaria do Verde e Meio Ambiente, cumprimentar todas as autoridades presentes, amigos da subprefeitura, amigos do governo de São Paulo. Uma boa noite. Kong Hei Xiaolin, Kong Hei Laipin, Ta Jia Hao. É uma grande alegria poder estar aqui.
e deixar em nome do Grupo Parlamentar Brasil-China do Senado Federal, senador Flecha Ribeiro, parabenizar pelos 200 anos de migração chinesa entre o Brasil e a China, que são muito fáceis de demonstrar em números. Em 2000, a relação comercial entre os dois países não passava de 2 bilhões de dólares. E o ano passado, chegamos a uma relação comercial de 77 bilhões de dólares com superávit para o Brasil. A todos nós do Brasil, temos que cada vez mais fomentar e apoiar esse relacionamento para que possamos comemorar cada vez mais o desenvolvimento entre os dois países. Quero encerrar aqui, aproveitando nesse ano da serpente, o ano de projetos e realizações, que todos vocês possam ter. Xinhen Kuailan, xexê tachá, xexê tachá. E agora, com muita honra, gostaria de anunciar as palavras do excelentíssimo cônsul-geral da República Popular da China em São Paulo, senhor Su Guo Mao. 下面我们有请中华人民共和国驻圣保罗总领事孙荣茂先生致辞，大家掌声欢迎。尊敬的青年会商总会叶荣勇会长，尊敬的华人协会会长李少义会长，尊敬的 Deputado Arnaldo Faria de Sá, 各位侨领，各位侨胞，大家晚上好，给大家拜年了。 O senhor deputado Arnaldo Faria de Sá e os nossos amigos presentes. Boa noite e um feliz ano novo. 热烈祝贺巴西青田共享总会举办的圣保罗全球纯洁联合晚会。感谢青田共享总会各位领导的辛勤筹划，精心组织如此 隆重盛大的活动，感谢青田同胞的积极奉献和华协等广大侨团的热情支持。相信今天晚上的晚会将获得巨大成功，为在座的各位嘉宾、朋友和各位同胞留下难忘 Eu queria parabenizar pela realização deste espetáculo do Arnaldo Chinês, organizada pela Associação Qingdian, e agradecer pelo planejamento, organização e dedicação dos membros da associação, mas também o apoio da Associação Chinesa do Brasil e outras associações dos nossos imigrantes. Eu creio que este evento vai garantir algum certo grande sucesso e deixar uma noite inesquecível para todos os amigos presentes. 去年是巴西移民，是华人移民巴西200周年纪念。200周年的时间，见证了中国从积贫积弱到发展强盛，见证了旅巴西各位侨胞艰辛奋斗实现大发展的历程。 O ano passado marcou 200 anos da imigração chinesa no Brasil. O período de 200 anos testemunhou o desenvolvimento da China do pobre ao próspero e o processo de desenvolvimento e trabalho duro dos nossos imigrantes no Brasil. Hoje, estamos aqui, Yangmei-Tu-Chi, celebrando o Chinês-Chinês. 让我们借此机会，遥祝我们祖籍国健康发展，顺利实现中国梦。Hoje ficamos muito orgulhosos e emocionados
por realizar esses eventos aqui. Quero aproveitar a oportunidade para desejar um crescimento saudável ao nosso país e realizar o sonho chinês. Por 中巴友好合作关系不断深化，发展巩固。 Espero que as cooperações amistosas sino-brasileiras sejam cada vez mais aprofundadas, crescidas e consolidadas. 祝在座的各位旅邦侨胞春节好，祝大家身体健康，家庭和睦，事业发达，谢谢。 Por fim, desejo um bom ano novo chinês a todos os nossos cooperadores. Muita saúde, felicidade e prosperidade. Obrigado. Senhor Henrique Fagundes, deixa eu ver se eu estou vendo aqui, o senhor Henrique Fagundes, que é o subprocurador-geral da República. Deixa eu ver se eu estou vendo aqui. Não. Está por aí? Senhor Henrique, por favor, pode subir aqui para a gentileza rapidinho? Tá? O senhor Glauco Robson Vicente, que está representando o secretário estadual do Meio Ambiente, Bruno Covas. Com gentileza. João Francisco, tudo bem? Senhor Consul, por favor, entregue então a nossa lembrança ao secretário. Para que seja entregue ao secretário Bruno Covas, é uma lembrança do bicentenário chinês. Essa lembrança é o selo comemorativo que já foi lançado oficialmente representando o bicentenário. Tá? Muito obrigado. O então, senhor Rubens Pulsati, senhor Rubens Pulsati, por favor, representando o nosso presidente da Câmara Municipal de São Paulo, José Américo, ainda, por favor, entregue aqui ao nosso representante do Parlamento de São Paulo, tudo bem? Por favor, entregue então essa lembrança ao novo presidente José Américo, por favor. Antes de entregar, gostaria de explicar um pouco. Esse aqui, na verdade, é um símbolo. A onda, o senhor está vendo, representa 200 anos atrás, nossa comunidade chinesa, os povos chineses vieram de navio. O dragão representa a chinesa. Esse aqui é o pão de açúcar. Chegaram no Rio de Janeiro, na época. Certo? Muito obrigada. Deixa eu ver aqui, tem tanta coisa.
Gente, a festa vai começar. Entre tantas apresentações que nós vamos ter durante a noite, nós teremos dois momentos de sorteio. Recebi a lista agora há pouco. Nós teremos aproximadamente 350 mil reais em prêmios durante a noite, distribuídos entre 3 carros, 16 passagens, 8 iPads, 10 iPhones, mais TVs, muitas coisas e muitas emoções nos reservam ainda para hoje à noite. A partir de agora, então, a festa começa com o Rujo e a Janja. E também com a Rebeca Ali, que esteve aqui conosco na abertura, e também com o Miu Zen. A partir de agora, vocês quatro, assumem a nossa festa. Muito obrigado, boa noite, divirtam-se e que todos possam ganhar os carros, as passagens, os prêmios. Tá bom? Obrigado, boa noite. A partir de agora, o palco é de vocês. Obrigado. 走进春天, 春潮澎湃, 天地新. 走进春天, 春风浩荡, 山河美. 走进春天, 春光无限, 祖国好. 走进春天, 春风满面, 侨胞乐. 尊敬的各位领导, 选送的歌舞大联唱，唱响春天。掌声。